Talvez a pergunta que eu mais recebo é onde eu invisto. Sabe aquela dúvida? Tenho 5 mil reais, qual é o melhor investimento para mim? Onde que eu deixo esse meu dinheiro? Essa é uma dúvida extremamente frequente lá no meu Instagram, inclusive vou deixar aqui na tela para você me seguir caso você não siga lá, mas essa é uma dúvida extremamente comum para grande parte dos investidores iniciantes. É sobre ela que nós vamos falar aqui nesse vídeo de hoje e se você me acompanhar até o final, sem dúvidas nenhuma, você vai ter um embasamento teórico, um conteúdo de valor para você conseguir saber exatamente qual é o melhor investimento para você e como escolher o melhor investimento. Fala galera, beleza? Meu nome é Henrique Stuart, sou certificado como especialista em investimentos pela Anbima e se você quer saber qual é o melhor investimento para você e como selecionar os melhores ativos para colocar na sua carteira de acordo com seus objetivos, seu perfil de risco, já deixa seu like aqui embaixo que eu tenho certeza que esse vídeo vai agregar demais para você, beleza? E para começar, nada melhor do que já começar de cara respondendo essa pergunta. Existe um melhor investimento? E a resposta é definitivamente não. Ou seja, se você quer saber qual é o melhor investimento, essa resposta infelizmente não existe. Na verdade, ela até existe e ela sempre foi, sempre será um grande depende. Depende do seu perfil de risco, dos seus objetivos, do prazo daquele investimento, da sua necessidade de liquidez e vários outros fatores que devem ser levados em conta naquela tomada de decisão. Afinal, em outras palavras, o melhor investimento não é aquele que rende mais, não é aquele que vai ter a maior rentabilidade. E se você chegou no mercado financeiro, chegou nesse vídeo achando que o melhor investimento é aquele que sempre vai te trazer o maior retorno, desculpa te frustrar, mas não é assim que funciona. Na verdade, você não vai enriquecer no mercado financeiro, você não vai enriquecer com os investimentos. O que enriquece, na verdade, é você trabalhar, é você ganhar dinheiro com as suas fontes de renda tradicionais que você tem aí, seja seu emprego, seja empreendendo como autônomo ou qualquer outra fonte de renda que você tenha, e você usa o mercado financeiro para preservar aquele patrimônio, para potencializar e acumular o dinheiro que você vai gerando ao longo da sua vida. Não é na bolsa de valores que você vai ficar milionário da noite para o dia. Enriquecer demanda tempo e quanto mais você trabalhar, quanto mais dinheiro você ganhar e mais você investir, talvez esse tempo até seja um pouco mais curto, mas de fato, enriquecer com os investimentos é um trabalho de longo prazo, seja na bolsa de valores, renda fixa, cada investimento vai ter uma rentabilidade, um prazo diferente para você conseguir atingir seus objetivos, mas definitivamente é um jogo de longo prazo, de forma alguma vai ser no curto prazo que você vai ficar milionário. Óbvio que se você pegar 500 mil reais por mês e investir 2 meses, você ficou milionário. Mas se você tem aquela, tá lá na média do brasileiro e investe pouquinho todos os meses, você não vai conseguir multiplicar isso por 1.000, 2.000 ou qualquer retorno que seja no curto prazo. É de fato um jogo de longo prazo, precisa de muita paciência, disciplina e por aí vai. Então o objetivo desse vídeo aqui é te mostrar esses outros fatores que vão além da rentabilidade, além do retorno, que você deve levar em consideração também antes de tomar a decisão de investimento. E os dois principais deles que eu quero focar nesse vídeo aqui são a liquidez e o risco. E o que significa cada um deles? Vamos falar primeiro da liquidez. A liquidez é aquela velocidade, a facilidade que você consegue transformar qualquer bem em dinheiro na sua conta corrente ali na hora e pelo preço que você deseja. Então pega o exemplo de um apartamento. Na sua cabeça você acha que naquele momento esse apartamento vale 1 milhão de reais. Mas será mesmo que alguém está disposto a pagar aqui agora à vista 1 milhão de reais? Então provavelmente não. Se você quer ter acesso àquele dinheiro para cair na sua conta ali agora, é o cara pagar à vista todo o valor do apartamento, você provavelmente vai ter que oferecer um super desconto para incentivar alguém a tirar o dinheiro do bolso para pagar naquele apartamento na hora. Mas se você quer vender aquele apartamento de fato por 1 milhão, você vai ter que esperar algum tempo, que seja algumas semanas, meses, quem sabe até anos, para achar alguém que está disposto de fato a pagar 1 milhão naquele seu apartamento. Então se você quiser vender pelo preço que você acha que vale e no momento que você deseja, provavelmente você não vai conseguir e nesse caso nós temos uma liquidez muito baixa. Mas agora pensa para um outro lado, se você investir, por exemplo, num CDB de liquidez diária de algum banco digital que seja. Se você tem lá 5 mil reais e você quer resgatar aqueles 5 mil reais para
caiu dinheiro na sua conta e você comprar o que quer que seja com aquele dinheiro, você consegue ali na hora. Se for um horário comercial de um dia útil, você consegue resgatar naquele momento, porque a liquidez é diária, e você consegue de fato gastar, que seja no débito, ou até mesmo sacar aquele valor. Então a liquidez nesse caso é uma liquidez muito alta, é uma liquidez diária, porque você consegue ter acesso ao dinheiro e exatamente o valor que existe ali. Então você consegue ter esse acesso ao valor que você deseja no momento que você deseja, diferente do apartamento, que provavelmente você não vai conseguir fazer isso. Então o ponto aqui é que sempre que a gente vai investir, antes a gente vai precisar saber qual que é a liquidez daquele investimento e qual que é a liquidez que a gente está disposto a assumir, né? Então o ponto aqui é você entender qual que é a liquidez de determinado ativo antes de fazer aquele investimento. Ou seja, quando você vai resgatar? Quando que o dinheiro pode cair na conta? É a qualquer momento? É só no vencimento? Qual que é isso tudo? E o ponto é que não existe uma liquidez melhor ou pior. Existe uma combinação de, por exemplo, liquidez, rentabilidade, que a gente vai ter que assumir. Normalmente, quando a liquidez é muito alta, provavelmente a rentabilidade não vai ser tão alta assim, vai ser relativamente baixa. E se você quer ter uma rentabilidade um pouco maior, talvez você tenha que abrir mão da sua liquidez alta e tenha que assumir uma liquidez um pouco mais baixa e vai resgatar ali só no vencimento, que deve ser daqui a alguns anos. Em outras palavras, quanto maior a liquidez, menor a rentabilidade. E quanto maior a rentabilidade, menor a liquidez. Então cabe você selecionar qual é a combinação que vai se adequar melhor para aquele seu objetivo. Se você está investindo, por exemplo, a sua reserva de emergência, você vai precisar ter um risco muito baixo, uma liquidez altíssima, e a rentabilidade não vai precisar ser tão alta assim. Mas se você está investindo, por exemplo, a sua aposentadoria, aí sim você não precisa preocupar com liquidez. Você pode ter a mínima liquidez possível, resgatar só lá no vencimento daqui vários anos e buscar uma rentabilidade maior e até mesmo assumir um risco um pouquinho maior. Então o mais importante que a gente precisa falar aqui é sempre avalie o prazo daquele investimento e compare com a liquidez. Se você está investindo, por exemplo, para um objetivo de viajar no final do ano que vem, você precisa ter uma liquidez naquele título que você vai conseguir ter acesso ao dinheiro antes do final do ano que vem, porque de nada adianta você resgatar o dinheiro só depois de 3 anos e você perder a viagem porque você não tem dinheiro. Então sempre faça um comparativo antes de investir, para não correr o risco do dinheiro ficar preso. Você olha lá qual que é o prazo que você deseja e qual que é o prazo daquele investimento, para ver se tem um match ali e vai encaixar certinho naquilo que você precisa. O segundo fator que nós vamos analisar é o risco do título. Você precisa saber que nada nessa vida é 100% livre de risco. Viver é arriscado e tudo que a gente faz está de alguma forma atrelado a algum risco inerente àquela atividade. Então nada é livre de risco, e se você estiver achando qualquer pessoa aí te oferecendo um retorno livre de risco, que não tem risco nenhum, zero risco, garantido, corre que isso é furada, porque não existe. Tudo na vida tem algum risco, seja um risco maior ou um risco menor, que seja um risco muito baixo, mas existe algum risco por trás daquilo. E nos investimentos não vai ser diferente. Existem investimentos mais arriscados, investimentos com pouco risco, mas isso não quer dizer nada também. Eu não quero te assustar falando que você pode perder todo o seu dinheiro investindo, que não é verdade também. Em tudo na vida a gente está correndo risco. Mais importante do que correr do risco, ficar medroso, super conservador e evitar esses riscos, é interessante a gente estudar, buscar conhecimento para gerenciar o risco da forma correta. E o que eu quero dizer aqui é que se você não quiser investir porque você acha que é arriscado e tudo mais, eu te digo que você não investir e deixar o dinheiro debaixo do colchão, deixar o dinheiro na sua carteira, na poupança, também é arriscado. Porque se você deixa o dinheiro na poupança, por exemplo, você está perdendo dinheiro para a inflação, você está perdendo o poder de compra. Por mais que seu dinheiro esteja lá aumentando de pouquinho em pouquinho, a inflação está maior do que o rendimento da poupança. Então você, na verdade, está correndo um risco muito alto, que é o risco de não enriquecer. Afinal, cada dia que passa, cada mês que passa, a inflação está aumentando, o preço das coisas está aumentando e o seu dinheiro não está aumentando na mesma proporção. Então você está podendo comprar menos do que você podia comprar anteriormente. Então esse é um risco enorme que você corre também, que em outros tipos de investimento você não corre. E também, se você deixar o dinheiro, por exemplo, debaixo do colchão, corre o risco de alguém entrar na sua casa e levar todo aquele dinheiro. Então tudo existe algum tipo de risco. Tô falando que vai acontecer? Não, mas é um risco que a gente precisa levar em consideração. E igual eu falei,
Não existe nada sem risco na vida, a gente tem que assumir risco, mas a gente tem que gerenciar esse risco da forma correta. A gente precisa saber exatamente qual que é o tipo de risco que a gente está disposto a assumir em cada ocasião para saber se aquilo está de acordo com os nossos objetivos, né? Então a gente tem que assumir um nível de risco que vai nos ajudar a cumprir aqueles nossos objetivos. E aí, para você saber, existem vários tipos de risco diferente. Os principais deles são três, que eu vou falar aqui agora, explicar cada um deles para você entender, mas os principais são o risco de liquidez, o risco de crédito e o risco de mercado. E o que, que significa cada um? Primeiro, o risco de liquidez. O risco de liquidez eu até já falei aqui inicialmente, que é o risco de você não conseguir resgatar aquele dinheiro antes do vencimento do título. Então, se você fez um contrato ali para resgatar daqui 2 anos só no vencimento, não tem liquidez diária e o dinheiro vai cair na sua conta no vencimento, você está correndo um risco de liquidez, que é o risco de você não ter acesso àquele dinheiro até chegar no final do prazo de 2 anos. E igual eu falei, esse risco é super fácil de contornar. Se você sabe para quando você precisa do dinheiro, qual que é o seu objetivo de prazo com aquele investimento, e você consegue ver qual que é o prazo daquele investimento, é só você ver. Se não está encaixando, é só não investir. Então, isso é muito tranquilo de contornar. E existem outros títulos também que têm liquidez diária, que funcionam muito bem, por exemplo, para reserva de emergência, e você pode investir lá sem muitos problemas em relação a esse risco de liquidez, porque quando você precisar do dinheiro, você consegue de fato resgatar. O segundo risco que nós temos aqui, que eu vou falar nesse vídeo, é o risco de crédito. E o que, que significa o risco de crédito? Por que, que tem esse nome? Sempre que você faz algum investimento, por exemplo, num banco, que seja no CDB, na poupança, na conta corrente ou qualquer outro título de emissão bancária, ou até mesmo do governo, você está emprestando o seu dinheiro em troca de juros. Então você vai investir lá e depois você vai ter que receber aqueles juros, mas você tem um crédito com aquela instituição. Em algum momento ela vai ter que te devolver aquele dinheiro. Acontece que sempre a gente vai ter alguma possibilidade daquela empresa, por exemplo, quebrar ou ser liquidada de alguma forma e não conseguir honrar com aquele pagamento, não conseguir honrar com aquela dívida que ela tem com você. Então, nesse caso, o risco de crédito é exatamente isso, é aí que ele entra. É só um nome bonitinho para aquele risco de calote, aquele risco da instituição que você emprestou o dinheiro não te pagar. E aqui nós temos 3 detalhes. O primeiro deles é o fato de que você consegue saber qual que é esse risco da empresa não te pagar antes de você investir. Existe uma coisa que chama agência classificadora de risco, que ela faz justamente essa análise da empresa para saber qual que é a probabilidade dela não honrar os pagamentos que ela tem para te fazer. Então, quando você entra na corretora, por exemplo, você consegue ver ali do lado daquele título, vai ter uma partezinha mostrando qual que é o rating daquele emissor. Então, a empresa de classificação de risco faz toda a análise e julga, com base no, na análise dela, qual que é o risco daquela empresa não te pagar. Então, tem lá a escala de risco, quanto maior, pode ser em estrelas, pode ser em letras de A até C e por aí vai. E quanto mais arriscada a empresa for, menor vai ser a classificação que ela vai receber. Então, você consegue ter acesso a isso anteriormente. E com isso, a gente também entra no segundo fator, que é saber que a gente sempre vai ter a relação risco e retorno. É aquela história de que não existe almoço grátis. Para você ter algum retorno a mais, naturalmente vai ter algum risco embutido. Então, de nada adianta você olhar só a rentabilidade daquele investimento, porque se ele oferece mais rentabilidade, provavelmente o risco embutido também é maior. E por que isso? É muito simples, é só eu te perguntar. Se você tem opção de 2 bancos digitais para colocar o seu dinheiro, os 2 vão te dar exatamente a mesma rentabilidade, só que um deles é muito mais arriscado, a chance de quebrar é muito maior do que o outro. Em qual deles você vai colocar o seu dinheiro? Se eles oferecem a mesma rentabilidade e esse aqui é mais seguro, você vai deixar o seu dinheiro nesse, ao invés de colocar o seu dinheiro nesse aqui. Então, caso isso aconteça, essa empresa aqui, esse banco, nunca vai conseguir captar o dinheiro, justamente porque ele é mais arriscado. E aí, o que, que ele faz? Para incentivar os investidores saírem desse banco aqui e investirem nele, que é mais arriscado, ele vai oferecer um prêmio de risco. E o prêmio de risco é uma rentabilidade adicional que esse banco, essa empresa, vai pagar para os seus investidores para justificar aquele investimento. Com isso, o seu trabalho agora passa a ser analisar se aquela rentabilidade adicional, aquele prêmio de risco, justifica para aquele seu objetivo. Ou seja, se aquela rentabilidade está coerente com o risco que aquele banco te oferece. Então, gente, não se iludam, não existe almoço grátis. Sempre que você vê alguma coisa com mais retorno, saiba que o risco implícito ali é sempre maior. O terceiro ponto que vale a pena mencionar aqui, o terceiro detalhe sobre essa questão de risco, é o fato de existir o fundo garantidor
Fiador de Crédito. É basicamente o FGC, que funciona como um seguro para reduzir o risco desses investidores de renda fixa. Então, caso uma instituição financeira quebre o seu dinheiro que estava lá, você tem direito a receber de volta um limite até R$ 250 mil por instituição e por CPF. Então, se você tem, sei lá, R$ 100 mil naquela instituição financeira e ela quebra e não consegue te pagar aquilo que ela te deve, o Fundo Garantidor de Crédito tende a cobrir essa dívida, justamente porque os bancos são obrigados a pegar um percentual dos depósitos e colocarem lá no FGC, para caso isso aconteça, não acontecer uma quebra geral do sistema. É uma forma de ter um seguro a mais também para evitar qualquer catástrofe maior no caso de alguma liquidação ou falência de uma instituição financeira. Só que também não dá para confiar 100% nisso, afinal, esse dinheiro que está lá no FGC não consegue pagar todo mundo. Se acontecer algum evento de cauda que deu um grande desastre no sistema financeiro e várias instituições quebraram, o dinheiro de muita gente foi perdido, provavelmente o FGC não vai conseguir pagar todo mundo. Então é importante saber que ele existe, em alguns eventos específicos ele vai te pagar de fato, pode demorar bastante, pode, mas ele vai te pagar, e pode ser que se acontecer qualquer coisa mais grave, ele não tenha dinheiro para pagar todo mundo. Então é bom não depender 100% disso. E agora, antes de explicar sobre o risco de mercado, eu quero saber quem chegou até aqui. Acho muito maneiro saber quem acompanhou o vídeo até o final para receber de fato todo o conteúdo, e eu sei que é um seleto grupo de pessoas, são poucas pessoas que me acompanham até aqui e que de fato absorvem todo o conteúdo de valor que eu estou trazendo. Então se você está nesse grupo, comenta aqui embaixo, tô contigo, que eu quero saber se você faz parte das pessoas que chegaram até aqui, e eu vou te beneficiar por isso. Eu vou trazer aqui o caminho das pedras com base em tudo isso que eu já falei ainda sobre o risco de mercado, como você vai definir qual que é o melhor investimento para você colocar na sua carteira de acordo com cada um dos seus objetivos. Beleza? Comenta aí, tô contigo. O risco de mercado, então, é o terceiro tipo de risco que nós vamos comentar nesse vídeo aqui, e nada mais é do que o risco de variação de preço de um ativo ao longo do tempo. E esse ativo pode ser, por exemplo, uma ação ou até mesmo um título de renda fixa pré-fixado. E como funciona? A ação, naturalmente, você já sabe que ela tem essa oscilação ao longo do tempo. Ela pode subir, pode cair. Por mais que no longo prazo ela suba, no curto prazo ela pode cair sim, e até cair muito. Ela pode cair 50%, 60%, 70%, 80% no curto prazo, mas no longo prazo, se você fizer uma carteira diversificada ali na Bolsa de Valores, você tende a ganhar dinheiro sim, só que tem aquela volatilidade. E justamente essa volatilidade que a gente chama de risco de mercado. É o risco do preço variar ao longo do tempo e, por exemplo, você perder dinheiro caso você decida vender aquele ativo naquele momento. Só que o que muita gente não sabe é que num título pré-fixado, ou seja, aquele título que você sabe exatamente qual que vai ser a sua rentabilidade, por exemplo, ali investindo no tesouro pré-fixado, ou até mesmo um título de renda fixa pré-fixado, qualquer que seja, um CDB, LCI, por aí vai, você também está correndo esse risco de mercado. Por mais que no vencimento você receba exatamente aquele valor que foi acordado, caso você decida vender aquele título antes do vencimento, você pode receber um valor muito maior do que aquele contratado, ou até mesmo sair no prejuízo daquela operação. Porque por mais que seja um título de renda fixa, seja um título seguro para quem segura até o vencimento, em alguns casos você pode sim resgatar antes do vencimento, mas aí você vai ter que vender esse título a mercado, no mercado secundário. Então você vai ter que ver quanto que as pessoas estão dispostas a pagar por aquele título naquele momento. E aí é exatamente isso que a gente chama de marcação a mercado, o risco de mercado, que é o risco de você precisar vender e não ter ninguém disposto a pagar exatamente aquilo que você quer ou aquilo que realmente aquele título deveria valer naquele momento, e você acaba vendendo por um preço menor do que você gostaria. Então, depois de falar tudo isso aqui, bora pro caminho das pedras que eu comentei. Bom, a gente sabe então que cada investimento possui uma diferente combinação de risco, retorno, que seria a rentabilidade, e a liquidez. E aí, quando a gente está falando de investimento de curto prazo, a gente não pode, de forma alguma, correr um risco de mercado muito alto, ou seja, a gente não pode correr o risco de daqui 3 meses aquela ação, por exemplo, estar num nível menor do que a gente comprou e sair no prejuízo. Então, curto prazo, a gente não pode investir em ação. A gente não pode correr o risco de crédito muito alto. Então, se é um dinheiro muito importante, por exemplo, da reserva de emergência, a gente não pode correr um risco
risco de crédito muito alto. Por isso que é importante a gente colocar, por exemplo, rendendo ali 100% do CDI num banco digital que seja muito seguro, ou até mesmo no Tesouro Selic, ou em algum bancão, porque por mais que tenha as taxas do bancão e tal, ele é um banco relativamente bem mais seguro do que um banco digital menor. E até mesmo aqueles bancos que oferecem 110% do CDI, eles sabem que eles têm um risco maior do que os outros e por isso eles oferecem essa rentabilidade a mais. Então, para o curto prazo, nunca corra um risco de mercado muito alto e um risco de crédito muito alto. E o risco de liquidez nem precisa falar, né? Se você precisa do dinheiro no curto prazo, você precisa conseguir resgatar aquele dinheiro no curto prazo também. Já para investimentos de longo prazo, como por exemplo a nossa aposentadoria, tá tudo bem se a gente correr um risco de liquidez muito alto, afinal o dinheiro é para a aposentadoria vários anos para frente e não tem problema a gente não conseguir resgatar, afinal só vai precisar lá na frente mesmo. Risco de mercado, a gente pode correr também sem problemas, a gente pode investir por exemplo em ação, fundo imobiliário, até mesmo um tesouro IPCA que tem uma volatilidade um pouco maior do que os outros títulos de renda fixa ali no curto prazo por conta da marcação a mercado. Porque a gente sabe que, por mais que essa volatilidade seja maior, que a gente tenha um risco de mercado maior, no longo prazo eles tendem a performar bem melhor do que aqueles títulos, por exemplo, pré-fixados e por aí vai. Então é interessante a gente pegar uma parcela da nossa carteira de longo prazo e colocar em ações e fundos imobiliários para tentar ganhar um pouco mais de rentabilidade, assumindo um risco de mercado maior também. E o risco de crédito é a mesma coisa, porque a gente sabe que é risco e retorno, né? Então se a gente quer ter um retorno maior no longo prazo para a nossa aposentadoria, a gente vai ter que correr um risco maior também, e é natural, não tem nada de errado em correr o risco, desde que você saiba exatamente o que você está fazendo e que você faça uma gestão de risco adequada, né? Nunca coloque 100% do seu capital em uma única ação muito arriscada, nunca coloque em um banco muito arriscado, sempre faça essa divisão, coloque um pouquinho aqui, um pouquinho ali, para diminuir esse risco, diversificar, eliminar vários tipos de risco e no longo prazo conseguir ter uma rentabilidade bem interessante também. Então, se você chegou até aqui, o resumo do resumo é: no curto prazo, foque em segurança e liquidez, deixe a rentabilidade de lado, porque isso a gente vai buscar naqueles investimentos para o longo prazo, né? Então, no longo prazo, a gente vai buscar uma rentabilidade maior, gerenciando o risco da forma correta, porque de nada adianta a gente não correr risco nenhum, afinal, tudo na nossa vida tem algum risco. Se você sai de casa, pega um carro, pega uma moto, você está correndo um risco muito maior e muitas vezes um risco muito maior do que aquele risco de um investimento, por exemplo, na bolsa de valores. Se você gerenciar o risco da forma correta, não tem problema nenhum, você tende a conseguir uma rentabilidade interessante também. Beleza? Se ficou qualquer dúvida nesse vídeo, comenta aqui embaixo para eu saber, me fala o que você achou, se você curte esse tipo de conteúdo também e deixa seu like, que isso é muito importante para a gente aqui no canal. Beleza? Se você é inscrito e ainda não ativou a notificação, ativa, porque isso é muito importante para o YouTube entender que você tem interesse nesse tipo de conteúdo e ele te enviar a notificação sempre que eu postar vídeos novos para você decidir se você assiste ou não, beleza? No mais, eu vou ficando por aqui. Meu nome é Henrique Stuart e bora enriquecer!